Olá meninas, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou fazer tipo um batalha, só que dessa vez batalha de baratinhos. Resolvi fazer a batalha de duas canetas delineadoras de marcas baratinhas. Aqui eu tenho a caneta delineadora da Ruby Rose. Trouxe também a caneta delineadora Super Gata da linha Mulheres Incríveis da Louise Anse. Apesar do formato diferente, um pouco menor, mais grosso, outra mais compridinha, mais fininha, a proposta é a mesma. Já testei algumas vezes as duas canetas e apesar de eu não ser muito boa em fazer delineado, seja gatinho ou até normal mesmo, aqui a gente vai conferir juntinhas essa aplicação e comparação. Vou começar com a caneta delineadora Super Gata da Louise Anse. A embalagem dela é bonitinha, como a proposta da linha Mulheres Incríveis. A caneta é mais grossa, assim como a ponta também, o aplicador. Tem a base um pouquinho mais grossinha. Vou fazer o traço aqui, ó. É super pigmentado. Fiz uma margem bem, só pra vocês poderem analisar quanto a pigmentação. Ó, esse tempinho que eu falei com vocês já secou, então não transferiu. E ele tem um acabamento levemente lustroso, não é lustroso o nome, é vinil, né? Que tem um leve brilho, não sei se vai dar pra vocês verem direito, ó. A luz tá refletindo, mas acho que dá pra vocês analisarem. Fiz uma maquiagem, mas não apliquei nada nos olhos, sombra, nada, até pra vocês poderem ver a pigmentação direitinho. Eu vou tentar fazer esse delineado, gente. Delineado é uma coisa que não é tão fácil pra mim, não. Por mais que vocês acham que seja, quando a gente edita o vídeo fica mais rápido. Mas vamos lá. Eu vou tentar carimbar pra ficar mais fácil. Não é uma boa ideia, até porque a base é mais grossa. Mas eu fiz assim. Delineado finalizado. Eu não vou fazer nada muito ousado, nenhum super gatinho, até pra não sair borrando tudo. Mas eu acho que dá pra vocês verem quanto a pigmentação e acabamento. Já finalizado, assim, aplicado, ele parece até opaco. Não borra tão fácil, é só a gente se concentrar um pouco. E por ele pigmentar rápido, por ter uma pigmentação boa, acaba não se atrapalhando tanto pra fazer o delineado. Então, só puxei aqui bem de leve com a pontinha. Aqui no cantinho, ó, eu puxei também com a própria pontinha, foi tranquilo, não borrou. E olha a diferença, olha a vida que já dá no olhar. Um olho com delineado e o outro sem. Tá caidinho esse aqui, tadinho. E agora eu vou compartilhar com vocês a caneta delineadora da Ruby Rose, cujo nome aqui tá na embalagem tá dizendo Professional Art Makeup. A caneta já é aquela canetinha tradicional. A ponta da caneta já é mais alongada, bem mais fina do que a da Louise Anse. Ó, Louise Anse, essa mais grossa, e Ruby Rose, essa mais fininha. Também trata-se de uma caneta muito preta. Olha, super pigmentada, bem molhadinha a caneta. O mesmo acontece com o delineador da Ruby Rose. Ó, não transfere. Bem preto também. O acabamento dos dois é igualzinho. Quando eu comecei a usar o da Ruby Rose, eu achava até opaco, até mate. Mas depois eu fui analisando e não. Eles têm esse leve brilho. Na minha opinião, os dois são iguais quanto ao acabamento. Eu acho que o da Ruby Rose é um pouco mais preto que o da Louise Anse. Apesar de aqui no vídeo não estar aparentando tanto. Agora nós vamos para o teste da aplicação. Vou fazer assim como eu fiz da Louise Anse. Deixa eu tentar carimbar aqui. Opa, quase que eu carimbei errado. Fazer meio que uma guia, né? Sim. Um sempre fica melhor que o outro, um fica sempre diferente do outro. E espero que vocês desconsiderem, porque de fato eu não sou perfeccionista no delineado. De fato, eu faço a moda do jeito que eu consegui. Então desse lado aplicamos o delineador caneta da Louise Anse. Ó, bem pretinho, bem uniforme. E desse lado a caneta delineadora da Ruby Rose. Esse olho já tem um pouquinho de dificuldade pra fechar assim, ó, pra olhar ao mesmo tempo. Mas espero que dê pra vocês... Vou abaixar o olho assim, mas espero que dê pra vocês visualizarem quanto à pigmentação. Meu côncavo é um pouquinho mais inchado, mais gordinho e acaba que cai um pouco e aí não fica tão evidente quanto esse. Mas eu acho que quanto à pigmentação e aplicação, deu pra vocês visualizarem. A única coisa que eu noto assim no decorrer da aplicação é que a caneta da Ruby Rose seca mais rápido. Então se você demorar muito e você tentar contornar, tentar acertar, pode ser que fique aquela sensação de caneta ressecada ou então caneta meio craquelando. Mas isso é um caso especial como o meu, se você demorar um pouco, apenas isso. Vou finalizar aqui pra não ficar muito estranho com a máscara de cílios, que inclusive é a que eu mais uso no momento, gente, essa da Louise Anse. Pra não ficar com a aparência de tipo, tá faltando alguma coisa. Agora sim, olhos finalizados, com delineado, com máscara de cílios pra dar uma vida no olhar. E com certeza dá aquele up, a gente não precisa nem de maquiagem muito elaborada.
Confesso para vocês que eu gostei bastante da performance das duas, que ambas, mesmo tendo uma certa diferença com relação ao aplicador, possuem performance, acabamento e pigmentação muito semelhante. Outra coisa super interessante também é com relação à durabilidade e fixação. São bem resistentes, duram por muito tempo. Vou aplicar um pouco, vou borrifar água aqui, água termal mesmo. Está molhando tudo, até eu. Deixa eu esfregar. Ó, tô esfregando bem. Até agora nada. Deixa eu esfregar mais. Então, são super resistentes, não saem com tanta facilidade. Entre as duas, diante desse teste de esfregar o dedo com água, a única que manteve a pigmentação mais forte foi da Ruby Rose. Tô aproximando o máximo aqui que eu posso, ó. O da Luiz Ancy continua pigmentado, mas tá tipo um acinzentado, tá um pouquinho mais falhado. Já da Ruby Rose tá super preto, ó, tá super pigmentado, parece até que eu não esfreguei o dedo. Mesmo assim, ó, não sai aquele manch... não fica aquele manchado, não sai escorrendo. Então você pode chorar, pode esfregar o dedo que não vai sair com tanta facilidade assim não. Olha que não carimbam, você pode fazer um traço mais grosso, ela vai secar rápido e com isso você pode piscar à vontade, que não vai carimbar tão fácil assim. Confesso que é uma batalha bem difícil de dizer qual foi a melhor, qual se saiu melhor, porque ambas tiveram o mesmo resultado, na minha humilde opinião. A única diferença assim que eu consigo destacar foi com relação a esse esfregar da água, com a pigmentação da Ruby Rose se manteve. Ela praticamente não saiu, ficou super preta. Já a da Luiz Ancy saiu um pouquinho, ficou um preto mais levemente cinza, assim, ficou um pouquinho mais fraco. Se for comparar, analisar essa performance, ela com certeza se saiu melhor. Essa semana eu vi numa loja, inclusive os dois produtos estavam na faixa de R$ 12. Eu considero um preço muito em conta, até R$ 15 cada caneta dessa aqui, até porque a gente já viu no mercado aí canetas mais carinhas. E essa questão do valor também depende muito da loja, do local que você compre. Mas a faixa de preço que eu tenho visto é até R$ 15, julgo eu, devido à sua pigmentação resistência, como vimos aqui, ser um produto de uso profissional também. Então foi isso, meninas, vídeo de hoje, batalha de baratinhos, caneta delineadora Luiz Ancy versus Ruby Rose. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de clicar em gostei caso você tenha gostado desse vídeo, dessa batalha. Se você já testou uma dessas canetas delineadoras, conta aqui pra gente sua experiência. O que que você achou? Foi a mesma experiência que eu tive? Compartilha com a gente, que é super importante saber a sua opinião também. Então foi isso, vou ficando por aqui. A gente se encontra no próximo vídeo. Um beijo, fique com Deus e até o próximo. Tchau, tchau!